Galera, hoje falarei sobre a coruja lapônica, também conhecida como grande coruja cinzenta, uma das maiores corujas do mundo. Vamos ao vídeo. A coruja lapônica, Strix nebulosa, o grande coruja cinzenta, é uma grande coruja cinza com plumagem densa e fofa, asas e cauda compridas e uma cabeça grande sem tufos de orelha. É uma das maiores corujas do mundo e a maior que vive no hemisfério norte. A característica mais óbvia dessa coruja é seu grande disco facial, uma antena parabólica de penas que direciona todos os sons para seus ouvidos. Na coruja lapônica, é quase perfeitamente circular, dando uma aparência muito marcante a esta espécie. Seu nome científico vem do grego estriso, que significa gritar e do latim nebulosa que significa escuro ou nublado referindo-se à sua coloração cinza. Esta coruja é a ave símbolo da província de Manitoba, no Canadá. A coruja lapônica é nativa e residente permanente das florestas boreais da América do Norte e da Eurásia. Abrange todo o interior do Alasca, Canadá, norte das montanhas rochosas dos Estados Unidos e alguns locais espalhados mais ao sul. A faixa de inverno é geralmente a mesma que a faixa de reprodução, exceto por uma tendência de grandes corujas vagarem para o sul em busca de alimento. O comprimento desta ave varia de 61 a 84 centímetros. A envergadura pode ultrapassar 152 centímetros. Os machos, são geralmente menores que as fêmeas, como na maioria das espécies de coruja. É mais ativa à noite, mas também ao entardecer e pouco antes do amanhecer. Às vezes, é ativa durante o dia, na época de reprodução. Alimenta-se de ratos, camundongos, esquilos, coelhos, toupeiras e doninhas. Aves raramente são capturadas. Embora seja uma coruja muito grande, pequenos roedores são a sua presa principal, 80% a 90% da dieta. Com camundongos sendo o alimento mais importante no Alasca, Canadá e Oregon. Normalmente caça ouvindo e observando de um poleiro, mergulhando quando localiza a presa. Às vezes caça voando baixo, sobre áreas abertas. Pode localizar a presa pelo som e mergulhar na neve. Para pegar roedores a mais de 30 centímetros abaixo da superfície. Ao contrário dos animais que se camuflam para fugir de predadores, essas corujas se camuflam para capturar presas. Está gostando do vídeo? Então não esqueça de deixar sua curtida, inscreva-se no canal se não for inscrito ainda e ative as notificações para continuar recebendo conteúdo como este. Valeu! Habitam densas florestas de coníferas prados adjacentes e pântanos. Geralmente favorece lugares com mistura de floresta densa para nidificação e poleiro, e áreas abertas para caça. No norte, principalmente em torno de pântanos, clareiras e queimadas em extensas florestas de coníferas. No oeste, principalmente em torno de prados e em florestas montanhosas. A coruja lapônica reproduz de março a junho. Dependendo da temperatura em seu habitat. No namoro, o macho pode alimentar a fêmea. Os adultos podem visitar um local potencial de ninho duas ou mais semanas antes de se estabelecerem nele. Geralmente, reutilizam ninhos abandonados por outras aves grandes. E o mesmo ninho por vários anos. Às vezes, nidificam em cima de um tronco quebrado ou toco raramente no chão. A fêmea põe de dois a cinco ovos brancos. Pode colocar mais nos anos em que a comida é abundante. Ela encuba os ovos por cerca de 28 a 30 dias. Ambos os pais alimentam seus filhotes, rasgando a comida em pequenos pedaços. Duas ou três semanas depois, os filhotes já emplumados começam a deixar o ninho, se empoleirando em galhos. Uma ou duas semanas depois, já podem voar, abandonando o ninho para sempre. Grande parte da área de distribuição da coruja lapônica está longe dos impactos das atividades humanas. Nas partes mais ao sul, seus números provavelmente diminuíram devido à perda e perturbação do habitat. Jovens corujas lapônicas podem ser predadas por grandes corujas com chifres, martas e carcajus. Seu tempo de vida na natureza é em média de 12 anos. Em cativeiro, ela pode viver de 30 a 40 anos. Não está ameaçada globalmente, mas sensível nos Estados Unidos e vulnerável no Canadá. A coruja lapônica está na lista de espécies ameaçadas do estado da Califórnia há mais de 30 anos. Enfim, mais uma ave apresentada no canal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um abraço a todos e fiquem com Deus. Tchau!